em Belo Horizonte, 3 horas da tarde, com a presença de 32 vereadoras e vereadores, eu declaro aberta a 106ª reunião ordinária do dia 12 de dezembro de 2023, aniversário de 126 anos de Belo Horizonte. Convido o vereador Gilson Guimarães para dar tribuna fazer a leitura de um versículo das Sagradas Escrituras. Todas. É para entender. Profecia contra Amon. Veio a minha palavra do Senhor dizendo: Filho do homem, volve o rosto contra os filhos de Amon e profetiza contra ele, contra eles. Dizei aos filhos de Amon: ouve a palavra do Senhor Deus. E assim diz o Senhor Deus: visto que tu disseste bem feito acerca do meu santuário, quando foi profanados, acerca da terra de Israel, quando foi assolada da casa de Judá, quando foi para o exílio. Amém. Sob a proteção de Deus, em nome do povo de Belo Horizonte, iniciamos os nossos trabalhos. Não tendo essa presidência recebido impugnação da ata da 105ª reunião ordinária, realizada em 7 de dezembro de 2023, eu comunico sua aprovação nos termos regimentais. 15 horas e 2 minutos, nós passaremos à ordem do dia. Pois não, vereador? Senhor presidente, tempo de liderança. Tempo de liderança concedido para o vereador Irlan Mello, líder do Patriota. Correção, PRD. PRD. Já, inclusive, tempo posta de, perdão, tempo de liderança do Partido da Renovação Democrática, que agora contém o senhor, vereador Vanderlei Ciro. Porto, vereador Ciro Pereira, e o vereador Gilson Guimarães, que fazia um bloco com Jorge e com Cleito, passa a fazer um bloco com o vereador Sérgio Fernando. Ok? Ok. Tempo de liderança, então? Deferido. Boa tarde aos colegas vereadores e vereadoras. Eu gostaria que os nossos amigos lá da técnica pudessem passar um vídeo, por gentileza. Será que somente os empresários de ônibus têm direito a lucro nessa cidade? Será que o sistema suplementar não tem direito a ter uma vida digna também? Que é o pessoal do transporte suplementar? Até agora, nada. Inviabilizam o sistema suplementar. O sistema suplementar, hoje, ele já está fazendo o que o sistema convencional não consegue fazer. E se eles acabarem, a população vai sofrer. Mas eu quero dizer para vocês que eu não vou desistir. Muito obrigado. Muito obrigado. Então, desde já, venho te agradecer. Então, deixo aqui meu agradecimento. Mais uma vez, muito obrigado. Em nome de todos nós, do Suplementar, eu te agradeço. Quero te agradecer, né? Passando para te agradecer. Eu acho que se não fosse pela sua contribuição, pela sua interferência, muitos de nós não estaríamos mais aqui agora, em condições de trabalhar, de exercer nossa profissão. Eu venho aqui, Lamelo, em nome da nossa família Suplementar, para te agradecer. Muito obrigado, membros. Eu quero expressar aqui a minha gratidão pelo empenho deste vereador. Porque eu sei que você é um anjo enviado pelo Senhor para estar nos ajudando nesse sistema suplementar. Agradecer também aos outros companheiros que contribuíram aí com a nossa luta. Eu sou imensamente grata a você, Irlan, e aos demais aí que muito nos ajudaram. Venho te agradecer, Irlan Mello.
quero aqui por esse vídeo agradecer. Muito obrigado. Que Deus continue abençoando a sua vida, a vida do Gabriel e a vida dos outros vereadores aí. Esse sim está lutando arduamente na Câmara dos Vereadores de Belo Horizonte, né, para defender as causas do suplementar. Queria agradecer, amigo, do fundo do coração a você por tudo que você tem feito pela família suplementar. Bom, pessoal, nós tivemos durante um tempo aqui nessa Câmara, uma Câmara mais independente, que conseguiu aprovar pautas do interesse da cidade e do interesse dos suplementares. Eu fico assim, muito chateado porque o vereador Álvaro Damião estava tentando construir uma ponte, mas, infelizmente, essa ponte está sendo dinamitada. Ontem tiveram uma reunião para apresentar vários e vários ganhos para a categoria e, novamente, nós fomos alijados disso. Não tem problema. O problema é que nós estamos lutando aqui pelo suplementar. O problema é que aquelas dezenas de pessoas ali sabem que a Câmara conseguiu a vitória que eles tanto precisavam. Se hoje eles vão receber de volta o dinheiro que nunca deveriam ter deixado de receber, que foi enviado por essa Câmara, o valor de 5 milhões, eles ainda vão receber 4.300 nessa semana. Se o prefeito não mudar de ideia, essa semana eles vão receber 4 milhões e 300 mil reais. Se eles conseguiram a outorga, é porque nós votamos aqui. Eles estão lá trabalhando, pais e mães de família, a maioria com idade avançada, que estão aí de sol a sol ajudando as pessoas. E eu estou aqui para dizer para eles que nós não vamos desistir, porque ainda tem luta para vencer, ainda tem batalha para vencer. E eles sabem disso, eles sabem do compromisso dessa Câmara, do nosso mandato, em relação às pautas que eles tanto precisam. E são gratos, porque foi dito ali, era para ter encerrado aquele caixão que eu trouxe aqui e que está guardado ali, eu espero que nunca use de novo, aquele caixão é real, é verdadeiro. Agora, se quer continuar dinamitando as pontes, não tem problema nenhum. Nós vamos continuar fazendo o nosso trabalho, nós vamos continuar insistindo em prol da população, em prol do sistema suplementar, dos companheiros que estão ali lutando. Vamos continuar trabalhando. E eles vão continuar também reconhecendo aqueles que estão fazendo o que deveriam fazer, que é o quê? Legislar para o povo. Muitos disseram, o valor de 10% é um valor absurdo. Se tivesse os 10%, eles não estavam mendigando essas outras coisas, não. Mas nós vamos continuar nessa batalha aqui. Pode ter certeza que eu não vou desistir. Eu vou continuar trabalhando em prol do sistema suplementar. Quer a prefeitura queira ou não, a população merece um sistema suplementar de qualidade. E as viúvas podem ter certeza que nós não vamos nos calar até não resolver a situação delas também. Não vai ficar do jeito que está. Obrigado, presidente. Tempo de liderança, presidente. Deferido. Muito obrigado. Boa tarde, colegas vereadoras e vereadores. Hoje é 126 anos da nossa Roça Grande, Belo Horizonte, com muita alegria, né? Uma cidade que é síntese de Minas Gerais, que é síntese do Brasil. E nessa data, o maior presente que nós estamos oferecendo para Belo Horizonte é uma pré-candidatura à prefeitura da cidade, alinhada com um projeto nacional de reconstrução e união do país, protagonizado pelo nosso companheiro presidente Lula. Hoje, agora, às 19 horas, ali no Hotel da Herel, nós vamos fazer o lançamento, está todo mundo convidado, bora somar forças, porque mesmo com a dificuldade de agenda, eu tenho certeza que todo mundo que puder mandar alguém do grupo de vocês para sentir a força dessa candidatura, que é uma candidatura, gente, que não é só do PT, é uma candidatura que é de todo o povo que luta dessa cidade, de todos os movimentos sociais das periferias, e uma candidatura, como eu disse, alinhada com esse projeto nacional de reconstrução do país, da democracia e dos direitos sociais. Tanto é forte essa pré-candidatura que o Novo tentou atrapalhar o nosso evento de lançamento da pré-candidatura do Rogério. Entraram na justiça, gente, na iminência do evento, ontem, no final da manhã, tentando impedir que ele ocorresse. Mas nada pode impedir um movimento que é uma necessidade popular,
A pré-candidatura do Rogério tem um slogan que traduz os nossos sentimentos: BH pode mais. Essa é a percepção, se a gente estiver bem alinhado com o Projeto Nacional de Reconstrução do Brasil, com o presidente Lula, BH pode mais. E o evento vai acontecer, mesmo com o Novo atrapalhando. Então, simbora somar força e seguir nessa construção democrática e popular na cidade. Obrigado, presidente. Pois não, vereador. Tempo de liderança, presidente. Deferido. Boa tarde, presidente. Boa tarde, colegas vereadores. Engraçado que, ao invés de seguirem as regras, tentam sempre burlar as regras. O PT é especialista nisso. Pode lançar pré-candidatura de quem quiser. Pode colocar quem for para participar das eleições. Mas tem que fazer direitinho. Tem que fazer conforme manda o figurino. E a utilização de prédios públicos é vedada para esse tipo de ação partidária. Então, Justiça aceita pedido do Novo e proíbe lançamento de pré-candidatura de Rogério Corrêa na UFMG. Claro, porque com base na lei não pode ser feito lá. Então, digo para os meus colegas aqui do Partido dos Trabalhadores, quando vocês forem agendar pré-candidatura, eventos, agendem em locais corretos, porque se estiverem fazendo errado, nós, o Novo, vamos estar lá para não deixar que isso aconteça. Obrigado, presidente. Quer falar, Juliano? Não? Secretária, faça a leitura, por favor, do primeiro item na pauta. Ordem do dia, primeira parte, projeto de lei 745, segundo turno. Autoriza o Poder Executivo a conceder, por meio de programa específico e temporário, descontos para pagamento à vista ou parcelado de créditos em favor do município e da outras providências. Autoria, mensagem do Executivo número 29, de 25 de setembro de 2023. Há emendas, quórum, 2/3 dos membros da Câmara, são 28 votos para aprová-lo e a votação é nominal. Pareceres das comissões, legislação e justiça, pela constitucionalidade, legalidade e regimentalidade das emendas 1 e 2, com apresentação de subemenda. Orçamento e finanças públicas, pela rejeição da emenda 1, pela aprovação da emenda 2 e da subemenda 1 à emenda 1. Há requerimentos. Requerimento 1705, de 2023, vereador Bruno Miranda. Requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 135, inciso 22, combinado com o artigo 160, parágrafo 5º, ambos do regimento interno, que seja votado com preferência, em segundo turno, o projeto de lei 745, de 2023. Deferido. Requerimento... Perdão. Então, somente esses requerimentos, presidente. Só esse requerimento. Então, agora, em discussão. Para discutir, o vereador professor Juliano Lopes, do Agir, líder do bloco. Bom, primeiramente, queria, sobre esse projeto, agradecer aos 26 vereadores que assinaram um documento pedindo que o prefeito Fuad mandasse para essa casa um projeto desse refis. Esse projeto vai ajudar vários comerciantes que devem à Prefeitura de Belo Horizonte devido à pandemia. Esse projeto vai ajudar várias pessoas que devem IPTU atrasado na cidade de Belo Horizonte devido à pandemia também. E queria agradecer não somente esses 26 vereadores, mas também agradecer a todos os presidentes de comissão dessa casa, todos os vereadores que aceleraram esse projeto importante para a cidade de Belo Horizonte, que vai ajudar a todo aquele cidadão que tem qualquer tipo de dívida, fazer o refinanciamento dessa dívida. Então, obrigado, prefeito Fuad, por encaminhar um projeto tão importante para a cidade de Belo Horizonte. Obrigado, presidente de comissões, por agilizar esse projeto e chegarmos aqui hoje, dia 12 de dezembro, aniversário da cidade de Belo Horizonte, e se aprovado, eu espero que sim, um projeto tão importante para todos aqueles comerciantes que nos procuraram durante a pandemia, que nos procuraram após a pandemia, que vão ter uma oportunidade de quitar os seus débitos com a prefeitura e colocar a sua vida em dia. Então, eu peço sim, já adiantando o meu voto e já pedindo também, já fazendo o meu encaminhamento, sim ao projeto que vai ajudar praticamente toda a cidade de Belo Horizonte.
Muito obrigado, vereador. Para discutir, o vereador Bruno Miranda, do PDT, líder do governo. Boa tarde, presidente. Boa tarde, caros colegas vereadores, vereadoras. Primeiro, registrar aqui a alegria de comemorar o aniversário da nossa cidade, 126 anos de Belo Horizonte, e saudar todos os colegas vereadores e vereadoras que fazem parte dessa legislatura. É um dia de muita alegria, tomara que a gente siga firmes, trabalhando por Belo Horizonte cada vez melhor. Em relação ao projeto, presidente, é de fato um projeto super importante para que as pessoas possam deixar suas contas em dia com a Prefeitura de Belo Horizonte, com importante desconto, com incentivos importantes. Para o município também é fundamental esse tipo de regularização. O vereador Juliano Lopes colocou muito bem aqui da importância do projeto. Agradecer também a todos os colegas vereadores, presidente de comissão, membros que aceleraram a tramitação em segundo turno desse projeto e pedir muito que vossas excelências assinem o requerimento de abertura de prazo de emenda de redação, porque essa é uma lei que precisa ser sancionada ainda este ano, ainda no ano de 2023, para que ela possa ter vigência em 2024. Então, a gente está colhendo as assinaturas dos vereadores. Importante lembrar que todos os vereadores precisam assinar. Eu faço esse apelo aqui, esse pedido. Tenho certeza que os colegas vão nos atender. Obrigado, presidente. Para discutir, vereador Jorge Santos. Presidente, boa tarde a Vossa Excelência e aos demais. Eu não posso hoje parabenizar uma cidade que o prefeito deixa um rombo de 180 milhões. Não tem como fazer isso. Não há possibilidade nenhuma de eu chegar aqui e dizer parabéns, Belo Horizonte. Não tem como. Não dá. E, para falar mais ainda, por que que, depois desse rombo de 180 milhões, nós temos já no dia seguinte bares sendo multados? Os bares estão sendo multados. Tem que arrecadar. Bambu está gemendo. Tem que arrecadar. É assim mesmo. Aí, daqui a pouco, vai para os clubes de Belo Horizonte, não renova o decreto e vai lá, mete uma multa de 970 mil, outra multa de 500 e 200 mil, multa de 300 mil. Por quê? Porque gastaram 180 milhões e não tem de onde tirar. Vai tirar de quem? Do cara que tem um boteco ali, que não pode botar uma mesa, uma cadeira? Do clube que fica aberto, gerando emprego? Os clubes que agora, final de ano, é o que mais arrecada com eventos, réveões em vários clubes de Belo Horizonte, e o segmento clubístico fica preocupado porque não tem o alvará, porque o prefeito, acredito, quero eu acreditar, prefeito, que a assessoria do senhor não levou isso ao seu conhecimento, porque como pode, vereador Alcim, um prefeito que fez um decreto e não renovou o decreto para que os bares possam continuar funcionando e para que o clube possa continuar funcionando com seus alvará? Eu não entendo isso. Tem alguma coisa aí por trás de tudo isso. Aí agora me vem inaugurar um monumento em uma praça. Gente, que isso? Com um rombo de 180 milhões? Ah, para com isso, prefeito. Não faça isso, não. Que isso? Aí não dá. Aí papai não aguenta, aí bambu geme. Porque... Aí agora peço todo o respeito ao meu amigo vereador Bruno Miranda, que eu quem admiro, eu não irei abrir mão da minha assinatura. Se depender de mim, bambu vai gemer. Tem que conversar. Eu não sou contra os professores, mas tem os clubes da cidade, tem os bares da cidade, cada um tem o seu segmento. Se o prefeito, ele quer que os seus projetos voltem para lá, resolva os clubes da cidade. Já mando um recado. Tentei entrar em contato com o secretário, não me responderam. Fiz com que o líder de governo imediário, ele levou meu recado, mas até agora também não me responderam. Ele já me deu um recado, mas eles não me respondem. Eu sou um vereador da cidade, eu tenho um segmento. Nós temos aí agora os clubes que são mais de 8 mil pessoas no Réveillon.
E eles estão preocupados que já está tudo contratado e cadê o alvará? Nós temos o iate, nós temos vários clubes aí que estão querendo fazer as suas festas, mas o prefeito não renovou o decreto. Então eu não posso chegar aqui hoje, nesse momento, e dizer parabéns, Belo Horizonte. Não, não pode, gente. É um rombo de 180 milhões. Nós fizemos gestos aqui, 3 meses fazendo gesto, aprovando, aprovando, aprovando. Cadê o gesto de lá, gente? Não vem gesto de lá? Aí agora precisa de quem? Do vereador. Já digo bem claro aqui, eu não vou abrir mão. Não irei assinar. E projetos que irão chegar à minha mão, não irei liberar. É como um dia meu amigo Pedro chegou aqui. Eu faço isso politicamente. Isso é política. Não estou barrando aqui nada de professor, não estou barrando aqui nada de ninguém. Isso é política. Se eles querem fazer política dessa maneira, eu também sei fazer. Eu gosto de fazer política com diálogo, mas eu estou vendo que eles não querem fazer política com diálogo. Então, vamos fazer da mesma maneira que eles estão fazendo isso, eu vou fazer nessa casa. Não estou colocando o nome de ninguém, já digo bem claro aqui, porque, ah, não, culpa é do vereador Gabriel. Presidente, não tem nada a ver, meu companheiro, meu amigo, ele não tem nada a ver. Eu assumo, quem está falando é o vereador Jorge Santos, independente do republicano. Prefeito, o senhor sabe, orçamento passou, precisa de assinatura, não conte com a minha, enquanto o senhor não resolver o problema da cidade. Para discutir, o vereador Gilson Guimarães, integrante do Bloco Democráticos, Rede Sustentabilidade. Boa tarde, presidente, secretária, senhores e senhoras vereadores e a todos que nos acompanham. É muito importante a fala aqui do vereador Jorge Santo. Nós estamos aqui fazendo política. Só um minutinho com o microfone. Nós estamos aqui fazendo política. Eu acho muito bonito quando um vereador vê que o projeto dele vai ficar prejudicado e ele começa a falar porque algo ele vai defender que vai beneficiar ele. E nós que não estamos sendo beneficiados? Eu já vim aqui, já fiz gesto, até por indicação do presidente, vim aqui, fiz gesto para a prefeitura. Ninguém da prefeitura atende a ligação, nenhum secretário, eles estão proibidos de atender. Aquela primeira vez que eu vim aqui, antes de tomar a decisão, que eu voltei a reunir com a prefeitura, o que me falaram é o seguinte: nós não estávamos te atendendo porque nós tínhamos ordens do prefeito para não atender. E não adianta o prefeito falar que ele não está intrometendo nas questões desta casa, que é o que ele mais faz, é intrometer nas questões desta casa. Se o senhor não está intrometendo, por que o senhor está fazendo retaliações contra os 14 vereadores desta casa? Por que o senhor não está... 15. Por que o senhor está fazendo retaliações? Respeito cada um que está aí tentando resolver suas questões. Não tenho nada contra ninguém, mas é questões políticas. São as questões políticas. Aqui jamais. São questões políticas. Quando vem aqui falar que o prefeito foi desrespeitado pela idade dele, e as senhoras que moram dentro do aglomerado, e os senhores, pessoas idosas que estão dentro do aglomerado, que está sendo desrespeitado pelo senhor, quando o senhor não atende um beco, quando o senhor não atende uma rua, quando o senhor não dá um anjo de qualidade para dentro da comunidade. Aí as pessoas lá não podem ser respeitadas, não. Daqui a pouco vão abrir uma cassação contra mim, porque eu estou falando aqui a verdade também. Então, esse microfone aqui vai ter que ter regras. Coloca uma regra aqui na frente do microfone, o que pode falar, o que não pode falar. Porque nós estamos sendo desrespeitados. A periferia está sendo desrespeitada. Então, é muito fácil, cada um aqui defende sua bandeira. Cada um aqui defende sua bandeira. E toda vez que eu vim aqui, eu vou defender a minha. Então, é muito bonito. E não conta comigo, porque eu também não quero fazer mais gesto.
Estou com o vereador Jorge Santos. Cansei de fazer gesto. Fica usando. E eu quero dizer que eu não sou mais pacote seus. Não sou pacote. As portas estão fechadas para mim. Eu também sou vereador. Eu fui eleito por um povo, por uma população que confiou no meu trabalho. E através da retaliação do senhor, o senhor está achando um jeito que esse vereador não venha a ser reeleito, porque o senhor está usando o secretário do senhor para poder levar a obra dentro do aglomerado da Serra, que é pré-candidato a vereador, para desfazer do meu trabalho. Então, é muito bonito quando alguém vem aqui e rebate a fala do outro irmão. Eu quero ver, é proteger esse irmão. Eu quero ver, porque daqui a pouco estão todo mundo se abraçando. Mas agora, nós estamos sempre prejudicados. Quem vem aqui defender, quem vem aqui falar, está tendo os atendimentos. Está aí nas redes sociais, falando que está fazendo praça, que a rua está recuperada. Como? Pois é, parabéns, continua fazendo, mas eu quero dizer, você está fazendo, mas quando vocês vieram aqui com o Monti, falando mal do livro do prefeito, descendo a lenha aqui no prefeito, vários de vocês foram retalhados lá dentro, e o próprio prefeito falou para mim, que não iria atender a obra de certos vereadores que hoje está lá, com ele, porque estava contra ele. Parabéns para vocês, é isso aí mesmo. Mas nisso aí não vai atrapalhar o meu trabalho dentro da comunidade, não. A retaliação que o prefeito faz hoje contra vereadores que não estão assinando o que ele quer, é um absurdo. E quem for defender aqui, está defendendo que está tendo um bom atendimento. Parabéns para vocês, e com o povo não se brinca. Para discutir, vereador Irlan Melo, líder do PRD. Obrigado, presidente. Mais uma vez, boa tarde a todos. Bom, esse projeto é muito importante para a regularização de dívidas aqui na cidade, mas eu quero falar aqui também sobre o que o vereador Pedro Patrus outro dia disse aqui. Ele disse aqui, por exemplo, que quando ele tomou determinada atitude, ele tomou uma atitude política, ou seja, ele fez algo político aqui. E, às vezes, as atitudes políticas, elas são de forma ativa e de forma passiva. Eu estou, pela última vez, reiterando vários ofícios que não foram respondidos pela prefeitura. O próximo passo, segundo a nossa lei orgânica, segundo o regimento interno, é oficiar o Ministério Público para que tome as devidas providências. Por quê? Porque é necessário que se responda aos questionamentos, mesmo que a resposta seja não. Agora, ficar sem responder, isso não pode. Nós temos, por exemplo, um secretário de governo que não pisa aqui. Está parecendo o Flávio Dino, né? Lá em Brasília. O Flávio Dino também não pode ir lá, porque, segundo ele, os deputados tratam mal, e os deputados vão fazer isso e aquilo, nós não estamos conseguindo dialogar. Então, o que acontece? Muitas das coisas que estão sendo feitas são políticas e vão continuar sendo feitas de forma política, posições políticas, não é isso? Vereador Pedro Patrus, que Vossa Excelência disse, eu tomei uma posição política, então vamos tomar uma posição política. Agora, respeito deveria sempre existir. Não estou dizendo que é Vossa Excelência, estou falando por parte do Executivo. O que é o respeito, vereador Gilson? Responder os ofícios. O que é o respeito, vereador Gilson? Comparecer nas visitas técnicas. O que é o respeito, vereador Gilson? Comparecer nas audiências públicas. Sabe por quê? Não é porque um vereador independente, ou um vereador de oposição, ou um vereador de base, não. Nós somos vereadores da cidade. E nós merecemos esse respeito por parte da prefeitura. Se é para ser dessa forma, tudo bem. A gente tem que compreender que o prefeito quer agir dessa forma. Mas não venha dizer depois que o que está ladeando o aniversário da cidade é o amor. Que amor é esse? Que amor é esse? O amor para uns e o ódio para os outros?
É, eu fico imaginando qual mal faria se o prefeito recebesse os vereadores que quisessem no dia lá da assinatura da outorga, desmarcou simplesmente e desmarcou, presidente Gabriel, sem justificativa, porque na agenda não constava nada, para variar, né, vereadora Marcela? Não constava nada na agenda, descumprindo uma lei aqui dessa casa, descumprindo a lei aqui dessa casa, que foi feita aqui nessa casa. Então, assim, nós estamos, como foi dito por vários vereadores aqui, fazendo gestos atrás de gestos, buscando diálogo atrás do diálogo. Ninguém está querendo aqui, mas você quer ser base? Não, base que só responde sim para tudo, não tem jeito de ser mesmo, não. Aí já não dá para fazer. Mas, pelo menos, alguém que discute, que dá ideias, sugestões, ou vocês acham que o projeto dos ônibus ficou pior depois que a Câmara interferiu? Ficou muito melhor, pode não ter ficado melhor para os empresários de ônibus, mas para a população ficou mil vezes melhor. Será que, depois de nós trabalharmos aqui o suplementar, os ônibus suplementares novos que vão chegar, daquelas pessoas que estavam lá no chamamento, será que isso vai ser bom ou ruim para a população? Agora, se fosse só carimbar aqui, talvez esse tipo de avanço para a cidade não ia acontecer. Não espere de mim agir desta forma que estão agindo conosco. Não espere. Por quê? Porque nós queremos ser respeitados. No mínimo, responda aos ofícios, participe das reuniões. Aceite que existe um outro poder. E esse outro poder tem responsabilidade, inclusive da fiscalização, que é a nossa maior responsabilidade. E não traga fake news aqui nesse microfone, dizendo que uma coisa tem que ser assinada porque depende de outra. Porque todas as vezes que vier o fake news, nós vamos vir aqui para desfazer as mentiras. Muito obrigado, vereador. Mais alguém para discutir aí? Vereador Brau Lara. Pode discutir? Obrigado, presidente. Bem, qualquer projeto que entra para tentar facilitar, reativar as pessoas que estão com dificuldade de pagamento de tributos, taxas, vale a pena. Isso porque a prefeitura, em vez de impulsionar, em vez de tratar bem aqueles que empreendem na cidade, normalmente tem um comportamento totalmente oposto. É óbvio que hoje a gente ainda vive resquícios da época da pandemia, muitas empresas entraram em dificuldade naquela época e que, não só como um programa municipal, mas a gente vê esse movimento em todos os âmbitos da federação, para tornar todo mundo apto a exercer na plenitude o seu direito ao acesso ao crédito, a sua forma de tocar da melhor forma, tendo suas certidões negativas e assim sucessivamente. Então, eu acho isso muito importante. Agora, pelo outro lado, está na hora da gente trazer uma discussão séria nessa cidade sobre desburocratização, sobre facilitar o ambiente de negócios, de criar, de certa forma, impulsionamento para aquele que quer empreender. Nós começamos dois trabalhos de comissões especiais. Um é a questão da revisão do Código de Postura, sendo capitaneada pela vereadora Marcela Tropia. Outro que é a questão da revisão do Código de Edificações. E o Código de Edificações, ele precisa de ser, sim, aprimorado, porque são tantas regrinhas, tanta coisa que faz com que a cidade fique travada, que o que a gente tem visto é o quê? A região metropolitana, as cidades vizinhas se desenvolvendo e Belo Horizonte ficando parada no tempo. Olha só a quantidade de obras paradas em Belo Horizonte, obras que estão paradas há anos e anos. Por que elas não retomam? Porque, na verdade, a prefeitura não facilita isso. O projeto do retrofit mesmo, que está aqui dentro dessa casa, ele é super superficial. Ele é um projeto, na verdade, para não funcionar, para passar um ano, dois, três, quatro, cinco anos e se descobrir que tudo aquilo que foi colocado em peças de marketing não funcionam na prática. A gente precisa de uma cidade que realmente funcione bem. Então, todos os esforços para que nós possamos colocar Belo Horizonte andando têm que ser feitos por essa Câmara. E hoje, aniversário da cidade, tem muita gente aí fazendo peça de marketing para falar que está tudo bem. Não está. Não está.
Para mim, um ano de trabalho é tempo demais, que dirá falar de um mandato de 4 anos. E olha a quantidade de coisas que a prefeitura trabalhou para não deixar a cidade andar. CPI da Lagoa da Pampulha, olha só como é que ela acabou e olha o que a prefeitura está entregando. Vai lá para você ver, sente o cheiro da lagoa, fica lá no ressaque do Sarandi, ali em frente à Toca da Raposa, observando a quantidade de lixo que vem no leito do córrego. Olha por toda a cidade a quantidade de lixo jogado. Olha pela cidade, moradores de rua. A questão dos fios e cabos partidos eu nem falo mais, porque todo o bairro que você vai está aquela michorna, fios partidos atrapalhando o trânsito de pedestres, interrompendo calçadas, enrolados nos postes, nas árvores, nas placas de trânsito. Por que a prefeitura não resolve? Ah, porque isso aí dá muito trabalho. Eu sei que dá trabalho. Administrar uma cidade dá muito trabalho. Mas a gente está aqui é para fazer com que a cidade ande, porque se fosse só para resolver problema fácil, até programação de computador resolveria o caso. Mas não, precisa de gente que pega e faça. E ficar transformando isso em peça de marketing depois, nós vamos estar aqui para rebater cada detalhe e cada ponto. Não adianta ficar querendo colorir tudo bonitinho, que a gente sabe qual que é a realidade dessa cidade. Quando a gente fala em mobilidade, a gente sabe exatamente o que está acontecendo. A cidade hoje paga por subsídio ao transporte público. Não tem como a gente ficar ainda recebendo mensagem de cidadão que foi pegar o ônibus e o ônibus não tem ar-condicionado, que não está funcionando, que não tem um elevador de cadeirantes em operação. Tudo isso vem à tona o tempo inteiro. Belo Horizonte está mal administrada. E, para piorar, veio um orçamento deficitário. Muita gente não entendeu por que ele foi aprovado. Ele foi aprovado porque, de fato, tinha que avançar com uma peça orçamentária. Mas por que o prefeito não investiu o tempo dele em ajustar as contas, principalmente as despesas, e fazer pelo menos um 0 a 0 técnico ali? Ele podia ter feito, mas preferiu não fazer. Porque 2024 espera, mas as verdades vão ser jogadas na cara daqueles que, de fato, querem pintar um mundo colorido em Belo Horizonte, que não é. Obrigado, presidente. Obrigado, meu caro. Para discutir, o vereador Vanderlei Porto, presidente do PRD. Boa tarde, senhor presidente, caros colegas vereadores. Hoje é um dia de festa na cidade. Belo Horizonte completa mais um ano de sua existência e um ano muito proveitoso, um ano de muitas vitórias para a cidade. Lembrando que nessa Câmara Municipal aprovamos diversos projetos importantes que se tornaram leis. Então, se a gente fizer aqui um resumo, quero destacar aqui a luta que tivemos para aprovação da redução do prazo das carroças, que vai ter toda uma transição tranquila também em relação aos carroceiros. Foi algo importante, uma iniciativa do prefeito de criar um decreto para que essas famílias tenham todo atendimento. Agradecer também, parabenizando o prefeito Fuad, que retomou, Braulio, ao contrário do que você disse, muitas obras paradas, principalmente de enchentes, no Barreiro. O Barreiro tinha a segunda bacia do Larejo Jatobá, que estava parada há anos, que o Calil não mexeu um centímetro nela. E hoje essa obra está quase concluída, está concluindo também a bacia dos Camarões, a bacia do bairro das Indústrias, a bacia do Ferrugem. Então, a Tereza Cristina não terá mais problemas, se Deus quiser, com enchentes, porque o prefeito teve essa sensibilidade, sem contar também o maior plano de construção de habitação que a cidade está recebendo nos próximos anos, uma vez que, principalmente, recursos do governo federal no último governo não chegou um centavo em Belo Horizonte. Criaram-se o programa Casa Verde Amarela e não chegou um centavo. Agora está vindo um investimento novamente do Minha Casa Minha Vida e isso é importante para a cidade de Belo Horizonte atender todas as suas frentes. Então, e hoje nós vamos também, no dia da cidade, no dia do aniversário, aprovarmos aqui um projeto importante para a cidade do Refis. Então, Belo Horizonte tem avançado, é importante que essa casa continue dando a sua colaboração, a sua dedicação aqui no Legislativo, que com certeza no Poder Executivo temos visto todo esse empenho da Prefeitura em realizar as obras, em realizar aquilo que a cidade tanto precisa. Então,
Eu acho que nós estamos no caminho certo, vamos avançando. E também destacar que hoje no painel, né, mudou o nome do nosso partido. No último dia 9, foi homologado o novo nome, junto da fusão PTB com Patriota. Então, hoje nós temos o Partido Renovação Democrática, um partido que se posiciona no campo do centro, um partido que vai buscar sempre o equilíbrio, sempre aquilo que for melhor para o país, para o Estado e para o município. Então, é isso. Muito obrigado. Obrigado, senhor presidente. Obrigado. Mais alguém para discutir? Não? Daí, não? Então, encerrada a discussão, vou colocar em votação. Alguém para encaminhar? Vereador Bruno Miranda, líder do governo, PDT. Nós vamos aqui votar o projeto, votação com preferência, requerimento de Vossa Excelência. Ok. Então, encaminhar o voto sim ao projeto. Em seguida, me parece que nós temos apenas uma emenda aditiva, mas nesse momento nós vamos encaminhar o voto sim. Em votação. Senhoras vereadoras, senhores vereadores, registrem o voto. Vereador Fernando Luiz e vereadora Luíde Gonçalves, registrem o voto. Vereador Fernando Luiz. Vereador Fernando Luiz. É só uma, Bruno. É só a minha, só essa. Deve estar com a Brahma com os caras, hein? Tô ligando. Tá dando ocupado. Tá também?
Encerrada a votação. 40 votos favoráveis, nenhum voto contrário. Está aprovado. Calma, Pedro Patrus. Está aprovado o projeto na votação com preferência. Aí fica prejudicada a emenda número 1 e sua subemenda. Então, nós vamos direto para a emenda aditiva número 2, correto? Em votação, para encaminhar a votação, vereador Jorge Santos. Obrigado, presidente. Eu quero encaminhar o voto sim a essa emenda de autoria desse vereador, que é uma emenda muito importante, porque nós queremos que todo o setor de Belo Horizonte venha participar. Então, essa emenda do artigo 10, ela fica inserida das contribuições municipais de preparadores de serviço, interesse público, contratados ou conveniados com o poder público municipal, relativa aos direitos sociais previstos no artigo 6 da Constituição da República. Por isso, eu gostaria de encaminhar o voto sim. Para encaminhar, presidente. Para encaminhar, vereador Bruno Miranda, líder do governo. Vereadores, eu queria encaminhar o voto contrário, porque a emenda número 2, ela não atende os requisitos previstos no artigo 14 da Lei de Responsabilidade Fiscal. E ela também não prevê fonte de compensação necessária para esse tipo de mudança na legislação. Então, quero encaminhar o voto não. Em votação, registrem o voto. Vereador Álvaro Damião, vereador Pedro Patrus. Vereador Álvaro Damião, registro o voto. Encerrada a votação, 9 votos favoráveis, 31 votos contrários, está rejeitada a emenda aditiva. Presidente, eu peço a verificação de quórum, por favor. É regimental. Senhoras vereadoras, senhores vereadores, estamos em processo de verificação do quórum. Registrem a presença. Encerrada a votação, a verificação. Com 9 presenças, não podemos seguir os nossos trabalhos. Eu quero, em primeiro lugar, desejar à nossa cidade de Belo Horizonte um feliz aniversário pelos seus 126 anos, a cada cidadão, a cada cidadã aqui, muitos anos de vida e muitas felicidades. Ainda, quero convidar todos e todas, todo mundo, para logo mais poder acompanhar a nossa cerimônia do Grande Colar, que é a maior comenda aqui da Câmara Municipal. E ainda divulgar mais uma vez o portal que nós lançamos hoje, o BH para Você,
que é muito bom para aprimorar a atividade fiscalizatória. E nós temos anúncios. Senhora secretária, por gentileza. Anúncios. CEP, reunião ordinária número 109, dia 14/12, às 14h30. Projeto de lei 467 de 2023 do vereador Irlan Melo, em segundo turno, dispõe sobre o funcionamento de estabelecimento comercial, industrial ou de prestação de serviço no município. Projeto de lei 668 de 2023 da vereadora Fernanda Pereira Autoé, primeiro turno, dispõe sobre o recebimento de doações de bens móveis e serviços e bens móveis em excomodato pela administração pública direta, autárquica e fundacional do Poder Executivo. Projeto de lei 671 de 2023, vereador Fernando Luiz, primeiro turno, acrescenta o artigo 60-A à lei 11.416 de 2022, que institui a lei municipal de inclusão da pessoa com deficiência e da pessoa com mobilidade reduzida. Projeto de lei 674 de 2023, primeiro turno, autoria, vereador Jorge Santos, assegura a paciente o direito a acompanhante em consultas, exames, procedimentos realizados em estabelecimentos de saúde públicos e privados do município. Projeto de lei 679 de 2023, primeiro turno, vereador Pedro Patrus, dispõe sobre a política de cozinhas comunitárias no município de Belo Horizonte. Projeto de lei 705 de 2023, primeiro turno, vereador Rubão, institui a implantação do programa Jovem Atleta no município de Belo Horizonte. Projeto de lei 706 de 2023, primeiro turno, vereador Rubão, estabelece diretrizes para a implantação do programa Material Escolar Solidário no município de Belo Horizonte. Projeto de lei 710 de 2023, vereador Sérgio Fernando Pinho Tavares, primeiro turno, reconhece o ponto geográfico onde se encontra edificada a Igreja Nossa Senhora da Boa Viagem como Marco Zero de Belo Horizonte. E o projeto de lei 711 de 2023 da vereadora Marilda Portela, primeiro turno, altera a lei número 8.616 de 2003, que contém o código de posturas do município de Belo Horizonte. Isso aí. Mais um gesto para o Poder Executivo, mais um projeto de autoria do prefeito, aprovado por unanimidade com 40 votos favoráveis. Aguardamos os gestos na direção da Câmara Municipal de Belo Horizonte. 15 horas e 53 minutos, está encerrada a sessão.